Outra coisa importante aqui sobre o asset allocation, o que que é isso? Isso aqui, gente, é consenso no mundo inteiro dos maiores investidores. Óbvio que se você for youtuber aí, cara de Instagram, eles não vão saber tanto falar disso aqui às vezes. Mas muito mais importante do que acertar um investimento específico, ao longo do tempo, você ganha dinheiro se você fizer uma asset allocation certa. O que que é uma asset allocation certa? Se sua carteira tiver distribuída da maneira certa, simplesmente exposta a coisas que a gente não tem controle de uma maneira segura, né? E você vai aproveitar disso ao longo do tempo, sem ficar tão noiado em acertar a bunda da mosca, sem ficar tão noiado em acertar a ação que vai valorizar, o Bitcoin que vai explodir, etc. Você tem uma carteira balanceada de todas as formas que ela está exposta à inflação, à ação, à criptomoeda, à renda fixa, a juros. Ela está toda balanceada, ela está exposta a tudo, de uma forma que você não vai morrer no meio do caminho. Mas também você vai surfar tudo isso ao longo do tempo. Lógico que esse tipo de carteira, quando ela está com asset allocation bem feito, você não fica milionário do dia para a noite. Mas se você tiver paciência e esperar ao longo dos anos, você constrói um patrimônio muito maior do que todo mundo que ficou acertando a bunda da mosca lá atrás. Você vai ver daqui 5 anos, você tem muito mais gente que aquele cara que falou que acertou a bunda da mosca ali atrás, você tem uma renda muito mais segura do que a dele.